Fala galera do som automotivo, tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo e hoje vamos apresentar o som do nosso amigo aqui, o Wellington Praia Grande, né? Ele que mora em Praia Grande. O Wellington Praia Grande não, o Wellington de Praia Grande, né? Ele fez aqui uma coisa bem gambiarra mesmo, cara. Olha o que é que ele fez aqui, vocês já estão vendo aí a gambiarra? Antes de começar aqui, peço a você que ainda não é inscrito aqui no canal Highland Som, vai inscrevendo, deixa seu like que é muito importante para o crescimento do canal, né? E se você quiser mandar seu vídeo todo dia, estamos aqui fazendo vídeos para vocês, né? Show ou faça sol, tem vídeo aqui no canal Highland Som. Então, vamos lá para esse vídeo aqui top, nosso amigo Wellington, viu? Manda pra gente. Como é que manda, Highland? É só você digitar no próprio YouTube, quando você vai fazer uma busca, como mandar um vídeo pro som dos inscritos. Tem um vídeo lá ensinando passo a passo. Tem passo a passo por celular, se você tiver só um celular, ou se tiver por o computador também, eu ensino lá, viu? Manda pra gente. Se você não souber, peça alguém, né? A sua filha, sua filha, ó. O seu filho, sua filha ou sua mulher. Quem mexe mais com a internet. Ele não fica dando essa desculpa que não sabe mexer, não. Aí tem muita gente que diz que por que tu não cria um WhatsApp pra isso aí? Meu amigo já criei. Mas os cabas ficam ligando pra mim de madrugada. Não deixa nem eu dormir. Aí eu digo, não, tem que ser pro Gmail. Às vezes eu ficava perguntando quem era que tinha mandado o vídeo, só fazia mandar. Aí eu criei o Gmail que pelo menos tá lá o... Quando a pessoa nem lembra de botar o nome, pelo menos tá lá o nome da pessoa. Então vamos lá. Eu sou aqui nosso amigo aqui, já conversei demais. Isso aí, gente, uma gambiarra aqui. Isso aqui é um cooler, né, gente? Pensa que ele não tá falando. Um sub lá em cima, uma coisa aqui. Meu amigo, é bom que não dá ruído, né? Ruído não, fica tremendo. Tô vendo aqui que ele botou cola quente, né? Porque aqui não tem, não dá pra botar parafuso, né? Cola quente. Olha aí, se tinha um cooler, eu já vou... já vou mexer num cooler ali da... Caramba, rapaz. Olha aí, o níquel. Chama na pressão, pra quem não tem caixa, caixa é cara, né? Você pega um cooler desse aqui e faz. Apesar que um cooler desse aqui é caro, né, papai? Aí, gente, amarrou aqui a tampa, botou pra baixo, chamando a pressão na gambiarra. Ah, menino. E aqui é o cooler a velho mesmo, viu? Aí, ah, você não bota pra tocar, meu Deus do céu. Com fonte chaveada, oxe, não tá pregada lá não. Tá só encostada. Aqui é um projeto, né? Aí, gente. Opa, caiu, meu Deus do céu. Agora eu entendi porque ele não ligou o som, porque não tem nada ligado aí. Só é o projeto, né? Quando estiver tocando o Washington, né? Acho que é o Washington, né? Washington. O nome dele. Acho que eu falei errado. Meu Deus do céu. Vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Bruno Pavão, de... Acho que é Mato Grosso, né? Olha, gente, o sistema dele aí. 2 sistemas caixa Bob. Grande Rainan, tudo bem com você? Tudo Ô bom. Rainan, eu vou apertar bem rapidinho essa caixinha, né? Pra não ficar um vídeo muito longo. Eu fiz uma invertida, né? E uma frontal. Frontal. Rapaz, a perfeição aqui é massa, hein? Tem uma placa MP3 ali, cara. Eu nunca tinha visto isso aqui. Olha o que ele fez. Isso aqui é de verdade mesmo, é só uma foto, né? Os equipamentos das duas é a mesma. É um alto-falante Bravox, 5 polegadas, né? A 5 polegadas, parece ser menos, né? Eu pensei que era bem pequenininho. diferença é que uma vai ter um alto-falante de médio, né? Aquele de TV, e a outra vai ter duas. A plaquinha amplificada é de 40 watts cada canal e um tweetinho. 40 é grande, hein? Cada uma delas tem um tweetinho que eu tinha de outro falando de 4 polegadas. Eu vou fazer um teste nas duas, né? Tentar fazer um teste aqui, né? Na Pra ver se hora. tem diferença de som das duas. Olha aí, o tamanho do som, tá vendo se tem diferença de invertido ou frontal. Aí, tá vendo aí? Entre as duas. Primeiro eu vou fazer o teste nessa verde aqui, que é invertida, tá bom? Invertida. Bora lá, meu filho. Olha, o fã Bravox, cara. Você chegou, quem nada quer Amado Batista. me provocando com seu seduzir. Aí, Não tive chance pra me defender. Amado Batista em dance, né? Não adiantava nem querer fugir. Sem reagir, Olha aí. me esconder. Isso aqui eu ouvi muito, meu amigo Amado Batista. O seu sorriso não pude escapar. Numa cilada, caí sem. E é limpinho o som, né, cara? Agora eu vou fazer o teste dessa aqui, né? Que é de alto-falante frontal. Que é o mesmo alto-falante frontal, né? Olha lá. Pra mim que eu gostei mais é assim, cara. Bora ver o que é que vai falar. Tem um LEDzinho aí.
Pra mim que ficou mais cheio, né? Como eu tô com fone de ouvido aqui, pra mim ficou um pouquinho mais bonito, né? Com o alto-falante grande, um exemplo de 15 polegadas, eu já fiz a experiência. Eu gostei mais frontal. Só botar um hornzinho, né? Um duto, né? Pra quem quer gravar mais longe. Olha, gente, gostei mais disso aqui. Deixa eu voltar até o vídeo aqui, ó. Tipo, é mais só aquilo ali, né? Isso aqui deixa mais gordo, ó. O seu sorriso não vou Vou botar outro agora, ó. Não sei se vocês viram a diferença. Eu vi. Eu vi porque eu já vi também, pessoalmente, assim, um som tocando os dois, né? Gostei da música. A doidinha aí, ó. Bora ver o que é que ele vai falar. Acho que ele não vai falar não, ó. Vai não. Mas eu acho que eu acho que eu vi diferença aí, igual a quando é um alto-falante grande também, né? Que esse aqui ele toca mais mais bonito, né? Por isso que eu mandei fazer uma caixa, um alto-falante frontal, um hornzinho. Não é tão grande não, porque era para caber no carro. O hornzinho é só de 15 centímetros, né? Aqui depois do alto-falante, né? Mas eu queria fazer um maior, mas foi uma caixa maior, né? Mas eu vi diferença, viu, papai? Toca que atenção. Obrigado, nossa amiga aí, Bruno. Eu gostei do teste, viu? Eu nunca imaginei que ia ver um teste, uma caixa tão pequena, cara. Mas eu vi. Hoje eu vi, Bruno, nosso amigo Bruno. Vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Cleiton de Fortaleza. Abração aí. Ó, tá perto de mim, né? Eu tô aqui, eu moro aqui em Aquiraz agora, né? Quem sabe aí a gente não filma um conteúdo aí. Me convide, viu? Me convide aí pra. Eu tô autoconvidando. Se você quiser gravar seu som pessoalmente, eu vou lá. Opa, Ryan, meu amigo. Bora. Aqui, ó, vim mostrar aqui minha Meu Deus do céu, o tamanho dessa fonte aqui, 240 amperes. Será que o disjuntor aguenta, meu amigo? bonezinha que eu finalizei, que ela tava parada, tinha dado alguns problemas. Aí eu consegui arrumar ela, fiz uma nova instalação. Muito bem. Só tem dessas cores, né? De vez em quando dá uma coisinha, mas o bom é que já tá todo montado, né? Se queimar algum modo, alguma coisa acontecer, o cara só troca aquela peça ali, né? O negócio é começar do zero. Aí você vê o que é, né? O cara gastar, né? E tudo. Mas, quando está montado, pode acontecer de queimar um modo falante coisa, você só ajeita aquilo ali, né? Aí O negócio é começar, mas não desista. aqui, ó, um MDzinho, um MD 3000. Tá bom. Um bandazinho que eu comprei, um bandazinho 800. 800, bonito esse modo, né? Taramps TS400. Agora isso aqui, eu vou te contar, isso aqui é uma usina. Eu me lembrei do vídeo da mulher, né? Isso aqui gera energia para uma cidade, isso aqui. Gera para uma cidade. Uma fontezinha 240 amperes. É, Um barramento. barramentinho. Que é de cobre, Tem né? umas afiação do grave, Aqui é um modo trio, né? NMD não, é trio, né? O 3000 um trio. grau, fio de 10mm. E dá pra fazer um som todinho só com isso aqui. Tudo através da recomendação do teu canal, Ó aí. que eu olho. Também, Ainda bem que deu certo. também tem uns cortes de frequência também que dão maior valor lá, ó. Os cortes de frequência é o básico do básico do básico, mas ajuda. É aqui em cima. Aí. De- Esse processador aqui, ele tem um play, tem o processador e acho que tem Bluetooth, né? Parece ser bom, cara. Eu nunca vi pessoalmente, a empresa nunca mandou um pra gente testar, né? Mas parece ser muito bom. O pessoal fala muito bem desses novos aqui. Já tem o play, cara, você tá doido. DSP4, processador top. O LED, cor do LED. A central do LED e do Strobo, né? Tem dois aqui. A JK mandou pra gente esse bichão aqui, é muito bom, cara. estrobozinho, ó. Que eu comprei também através do indicação sua. Olha aí. Massa, hein? E aqui Ah, meu Deus, aí é uma paixão. Tem muita gente que diz que esse 3000 aqui é o melhor do que os outros tudinho, né? Tem muita gente apaixonada por esse cravo aqui. temos, ó,
playzinho top Da Pine, ó, isso aqui eu nunca tinha visto. da Pioneer. É das antigas aqui. Acho que é daqui. Esses antigos aqui é que é bom. Goleiro do Golfinho. Então, um ST450. Temos a lente da Selene com drive um D450 Trio. D450 Trio. Mêsinho de 8 polegadas da Seven Drive. 200 watts RMS. E um Tornadozão. Coisa linda, né, papai? Eita, vamos gravar. Vou até tirar uma foto aqui da imagem aqui, meu Deus do céu. Opa, mexi de barra aqui. 3000. Muito top. Caixa massa, hein? Você vê assim, você pensa que é pequena mesmo, mas isso aqui é grande que sua bexiga e pesado, né? Vou botar uma música aqui pra tocar. Bota aí, meu filho. Ele frontal assim fica o som lindo demais, cara. Se eu pudesse voltar no tempo, eu tinha feito uma caixa assim, frontal. No tempo que eu peguei minha caixa, que minha mulher que deu de presente uma caixa de som. É bem raro ver isso aí, mas foi minha mulher que começou a botar eu no mundo do som automotivo, né? Ela me deu uma caixa que era alto invertido. A caixa era uma litragem totalmente ruim, cara. Mas eu não sabia, tá bom pra mim. Mas se eu pudesse, né, se eu entendesse mais um pouco, eu tinha botado frontal. Do jeito que tá aqui a dele. Mas hein, liga o LED, meu filho, liga o LED. Você só desliga. Já me esqueceu. Rapaz, os cortes aí tá bom, viu? Sonzinho perfeito, cara. O seu beijo, ninguém tem como que Sem mais tocar mais não. você faz, eu nunca fiz com ninguém. Eu tô sentindo falta Ah, agora funcionou a frescura aí. Agora frescurou. do meu neném. O seu beijo, Coisa linda, hein, papai? ninguém tem como que você faz. Esse LED aí. Olha, pegou bem na hora que eu queria. Olha, cara. Isso aqui chega cega meu amigo. É bom demais, ó. O cara fazer um luauzinho, né? Alguma festa assim, com a família assim, né? O esse LED é até doido, papai. Acaba de dançar um forró aí. Mas eu nunca fiz com ninguém. Eu tô sentindo falta do meu neném. Cleito, qualquer hora me chame pra nós tomar uma, Cleito. Top, viu? Gostei. Gostei 3 vezes. Vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Felipe. Oxi, ele botou o som, foi pra parede. O som até de castigo, é? Eu lembro, mãe botava eu virado pra parede pra mim não ver nada. Olha ó, o segredo dele, ele botou pra parede pra ficar mais grave. Agora tu faz o quê? Tu pega essas cornetas e bota pra frente. Bota essas cornetas e bota pra frente. Pra o grave ficar encostar na parede. Ah, meu Deus do céu. Quando o grave tá assim, com esse grave eu acho bom. Misericórdia, meu Deus do céu. Ah, gambiarra. Aí, quando seu paredão, quando seu som estiver tocando muito, encosta ele na parede. Encosta o seu na parede. Encosta o seu e o som na parede. E a fonte chaveada aqui, né? Meu Deus do céu. Essa gambiarra é boa, viu? Tenta botar seu som virado pra parede pra gente tocar mais, viu? Se tiver tocando pouco. Eita gambiarra da bexiga, meu Deus do céu. Santa Cruz do Milagre. Vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Gabriel Andrade. Olha, gente, pode dar uma olhada. Vixe, mas tem muita coisa aqui interessante. Muitas informações aqui. Muita coisa. Fala aí, meu amigo Railan Som. Chama. E aqui uma caixa, né? Agora que eu tô vendo é a caixa. Do som. Eu era. Aqui é o Gabriel Andrade, diretamente do Rio de Janeiro. Acho massa é o sotaque do Rio de Janeiro. Acho massa. Cidade de Deus. Irmão, você me inspirou bastante, tá ligado? Olha a inspiração. E me deu força aí pra poder montar meu sonzinho. Acho que é bateria de moto aqui. Aí, vou explicar mais ou menos um pouco o meu sistema, valeu? Da hora.
O canal é seu, meu amigo. Pode explicar tudo. Ó, aqui eu botei 2 baterias em bridge para ter uma Bateria em bridge, ó. Ai, gostei. amperagem um pouco maior. Aqui é um Tomara que não dê direito atrás de cada música, né? Ele tá tocando a música aí. quadro de luz de emergência. Aí eu tô usando como fonte. Como fonte. Aí arrumei uma plaquinha dessa Acho que é pra desligar tudo aqui, a plaquinha e tudo. aqui, ó, de 160 watts. Que já dava pra escutar um sonzinho. Ora se não, meu amigo. Comprei agora esse módulozinho, entendeu? E aí tá ficando legal, ó. Aí quando melhorar, Ó, gente, o som dele aí, ó. eu vou montar a caixinha dela. Massa, ó. 2 Sonyzana. Só som. Ah, meu amigo, aí é frescura. Aí é muita qualidade. Sony. Caixa Sony. Tem muita gente que joga essas caixas do mato, né, cara? Muita gente que não sabe o ouro que tem. É só botar um amplificadorzinho, rapaz. Igual ele fez aí, ó. E tá tocando. Mas essa bateria acho que nem precisa botar, né? Se tiver uma fonte, dá pra ligar na energia. É, o bom é que quando falta energia tem som, né? Tem som lá de boa. Mas, cara, gostei. Obrigado, nosso amigo aí, Gabriel Andrade, né? Show, viu? Fica essa dica, né? Se você tiver caixa dessa aqui, você pode botar uma plaquinha dessa aqui. Ou pra ir na Shopee, tem dessas plaquinhas, ó, gente. Eu sempre quis comprar uma plaquinha dessa aqui. Você bota até microfone nela aqui, cara. Você tá doido. Aqui não é uma caixa de papelão, não, ó, cara. Agora que eu tô vendo. A distribuição, ele até falou, né? Ah, menino. Aí, obrigado, nosso amigo aí, por eu ser a inspiração do rapaz aí. Todos que gostam de seu automotivo. O importante é toca que tem som, meu. Não tem frescura, não. Vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo João Gabriel. É mais um. Assim, ó. E o paredão daqui, o homem é grande. Já disse que na carrocinha, já vou passar na lojinha. Chamei 30 amiguinhas, Ó, aí, rapaz, um tornadão ali embaixo ali. calor de 40 graus, papo de maloca grande, de cintura ignorante. O pessoal bota a mão um pouquinho mais alto, né? Tipo um paredão, né? O destino é Barra Grande, de rolê no litoral. Ela gasta dinheiro. A caixa que eu tinha era mais ou menos desse aqui, gente. Até o imã saía pra fora, né? Que era reduzida. Eu não estou indo por a letra, eu estou indo por a batida do batuque da parada aí. Massa demais. Tá baixinho, né? Eu sei que tá baixinho, né, João? Rapaz, tá massa demais. Só por causa da batida, né? Tô brincando, viu? Tá louco, o som tá massa. Só o começo, meu filho. E aqui é a caixa de papelão, né? Ele fez aqui. A minha primeira caixa era de borracha, gente. Aqui era de madeira, né? E na frente aqui eu não tinha, né, tábua nem nada. Eu botei uma borracha. Trabalhar foi de calçado lá na Ilma, lá. Em Ilma, Piauí. Eu sou de Ilma, Piauí. Se você é de Ilma, Piauí, deixa um comentário. Eu também sou de Ilma. Caramba, rapaz. Tamo junto. Vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Jorge de Vitória, né? É de Vitória, né? Santos, Espírito Santo. Fala, Railan, boa noite. Bom dia. Aqui é o Jorge de Vitória, Espírito Santo. Vou mostrar meu sonzinho aqui. Olha o som novo aí. Olha aí, rapaz, todo bonito aí, ó. Nossa, Pai, eu não sei se vocês não perceberam. Não sei se vocês. Eu não sei nem se eu tinha. Mas eu só tenho essa camisa, né? Eu só tenho essa camisa, bicho. É porque ela fica guardada aqui, gente. Essa camisa aqui, eu emagreci, né? A bicha. Emagreci. É isso mesmo. Acho que não tá. Acho que tá errada essa palavra. Aí fica no joelho essa camisa aqui. Aí quando eu boto, pelo menos aqui no estúdio, eu fico bonitão, né? Aí eu, né, no dia a dia, eu não uso essa camisa. Comprei ela muito tempo atrás, comecei a ganhar dinheiro no YouTube, né? Comprei essa camisa aí. Aí eu emagreci. Emagreci, acho que tá errado. Aí a bicha fica lá no joelho, a camisa. Rapaz. Aí eu digo, pra não perder a camisa, eu fico gravando vídeo com ela. E eu só tenho essa camisa, mano. eu sou fã, não perco um dia. Obrigado a você, João. Quer dizer, João não, Jorge. Já mandei desse som aqui. Aí isso aí eu lembro. Só que eu fiz as mudanças aqui. E depois eu vou mandar ela de novo. Hoje eu vou mandar essa aqui. Rapaz, o homem é rico, viu? Tem 2 sons. E... Projetinho filé aí. Meu amigo, e é grande, hein? Modo aí de 1.600, eu acho, né? Top. Demais. Aí, gente. Toca que tem Agora eu vou botar ela tocando aqui. Vira a bichona aí.
Med Studio. Ela é separada, é duas partes. Aí, é uma coisa que eu fazia. Se eu fosse fazer uma caixa Bob, eu deixaria separado, cara. É um peso da bexiga quando é junto. Essa parte de cima aqui, ela sai e fica de baixo. Olha, gente. SDS, dizem que é um dos melhores alto-falantes da Aeros, né? 2.7. Né? Porque não é muito CMS e tem muito rendimento. O pessoal fala, né? A tristeza é essa daqui, ó, quando alguém amassa. Eita, me dá raiva, né, cara? Alguém mete uma coisa aí e fica coisado. Chega do Eu acontecer com isso aí, eu fico triste demais. meu coração. Ora, se não. Vou botar tocando aqui pra você ver. Bota aí. Acho que o controle do rádio mesmo tava doido e acabou que o controle aqui ficou doido também. Se eu tiver uma dica aí, como é que reinicia aí. Pior que tem vídeos, cara, dizendo como é que reinicia, né? Faz a configuração. Tem como resetar ele. É lá na central, não é aqui não, é lá na central. A central desse controle aí, você fala pra nós aí. Depois eu vou procurar no YouTube aí, como é coisa. Tenho que aprender também, porque eu não sei não. Olha lá. E a energia, ó, vocês estão vendo aí a energia, ó? Meu pai do céu. Ave Maria. Rapaz, ele botou foi com tudo aí, viu, Jorge? Meu amigo, o som é forte, viu? Ora, mas, rapaz, aí o cara botar numa piscina, né? Eita, mina. Ah, fica imaginando, né? Vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Lucas Russa do Ceará. Olha o som do homem aí, gente. Aqui acho que é alto-falante. Ah, não, tem uma tweetinha aqui, né? Olha só, mas quem diria, você não botava fé. Se tu não desafiaria, Esses forrozinhos é bom, viu? Nordestino gosta de forró assim. ela quem não quer, decretar e bem, Rádio aí, eu não sei qual é esse rádio aqui, ó. Bonito, né, cara? ela bota sem bater. Mas, cara, acho que a plaquinha tá tocando. Só mensagem que recebe todo dia. Tá gostosa, não? Tá safada, não? Tu tenebrosa, eu quero me pegar. Tu tá gostosa, Botasse um LED aí, ficava mais louco, hein? tá safada, tu tenebrosa, né? Tá banda bomba no mundo que tá gostosa, né? Mas, hein, papai, gostei do som. Tá safada, tu tenebrosa, né? Eu quero me pegar. Tu tá gostosa, né? E tá safada. Chama, papai. Lucas aí, topar. Tenebrosa, né? Deixa eu ir. Aos 45 minutos do segundo. Bom demais, viu? Obrigado, nosso amigo aí, Lucas aí. Tomara que tenha direitos autorais aqui na música aqui, rapaz. Vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo. Botou assim o nome Maraísa de Balsas Maranhão, né? Ah, e a mulher também gosta de sol, meu. O quê? Mulher também gosta de sol. Deita e olha pro teto. Vem a pergunta, será que se fosse hoje a gente dava Não sei se isso aqui é corneta, né? Podia ser TI, né? Botar só uma corneta e uma TI, né? Pegar aquele agudozinho, não sei se tem aqui. certo? Placa MP3. Olho que nunca vai ser lançado um álbum incompleto. Aqui é um woofer, né? Alto-falante seco. É muito bom, cara. É só botar uma TI, né? Botar uma corneta e uma TI aqui. Não sei se tá faltando um agudozinho. Aqui da Super Twitch, né? Olha que para o teu vai ser mais completo. É saudade que toma, que toma, que toma. Que toma, que toma. Toma conta de mim e não me dá. Mas, hein, papai? Toca que tem som, é bom demais. Eu não posso nem raiva, nem ódio da pena do fim. Ó, tá ligado meu som? Nunca mais liguei meu som. Tá cheio de poeira. Agora nosso quadro trazendo. Massa, papai. Ora, papai. Tem outro vídeo aqui, ó. Aí ele botou o nome Marco Silva, né? Deve ser o marido, né? Aí. Não, mas tem tweetinha, né? Olha. Perto do rio, né? Tô vendo só dança agora. Ele tá igual aí. Acho que aqui é um bar, né? Não sei. Olha aí o som bem equalizado, cara.
Amigo, aí não tá faltando é nada mesmo, tá muito é bom. Ora, mas rapaz. Vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo William, sou de Povoado do Cocal. William. Ó, gente, Sodoma aí. Antigamente era assim. E agora ele botou em pé. Antigamente era esses alto-falantes aqui, né? No tempo das antigas. Eu não peguei nesse tempo. Mas antigamente os alto-falantes eram desse jeito aqui, tudinho, cara. Acho que tinha um ataque bom, viu? Mas, hein, papai? Antigamente era 500 ms, né? Massa estourando 1000. É, o pessoal pintava aqui, né? Mas, assim, até os conectores. Os conectores eram diferentes ali. Chama na brasa. Rapaz, ele botou um negócio aqui. Ele fez um negócio diferente, né? Ó. Gostei, meu amigo. Olha, vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Lucas. Mande um abraço para Jean. Abraço para Jean e Lucas aí, topado aqui no Somos Inscritos. Eita, é bom demais. Aí, FB pintado. Aqui no sítio de vovô, vamos comer uma galinha de capoeira e tomar cachaça. Aqui no sítio com a galinha. Mesmo que você não caia na minha Olha, rapaz, usou o mini system, também tem assim, né? Dá pra usar o mini system também. cantada. Mesmo que você conheça outro cara, na fila de um banco, um tal de Fernando. Cleiton LTS ali. E aí, pois é, sei lá. Mesmo que você pode esse casamento. Eita, música de 51, menino. Causa vezes, muito tempo, Uma 51 agora. 20, 30 anos. Um limão. Até se assustar com seus Uma dré. cabelos brancos. Um dia vai sentar numa cadeira de Bom demais. Chama na brasa. Dá uma olhada aqui no nosso amigo Rafael. Sou de Águas Vermelhas. Eu pensei que água velha, né? Água vermelha. Olha eu. Lascou o médio aqui na caixa aqui. Não tô nem aí, meu. Quero ouvir som. Era só até tampar. Pinta de borracha. Ou pinta de borracha, ó. Pinta de borracha. Que é isso que eu falei mesmo? Meu Deus do céu. Nem acredito que eu falei isso. Bota uma borracha aqui, ó. Fechando aqui. Dá pra ter um melhor som, né? Eu fazia isso. Quando eu não tinha madeira, eu botava a borracha. Lá ele, meu amigo. Hoje eu saio de casa cruzando meus dedos. É dia de jogo. Mas gostei aqui. Olha, gente, fez um hackzinho, cara. Eu tenho vontade de fazer assim. Pra você que vai botar com mini system, dá pra fazer assim, ó. Um negócio compactozinho pra ficar bonitinho, ó. Gostei todo o meu jeito. Tá vendo aí? Cor linda do papai. Essa ideia aqui, pra quem tem caixa de mini system, dá pra fazer uma cor bem pequenininha. Tô aqui tomando cabeça de Vasco. Antigamente eram essas caixas assim, né, cara? E o cachorrinho lá Olha os cachorros lá. pedindo churrasco. Olha a fonte chaveada. Cara, gostei da ideia. Essa ideia aqui que eu tinha. Eu virei um apostador só pra ganhar o seu Mas, então. amor. Subzinho, gostei, meu amigo. Olha, vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Riquelme, ele que mora em Central Maranhão. Hoje o Maranhão aqui tá representado, rapaz. Olha. Fala, meu amigo Ryan, beleza? Mano, vim te apresentar meu humilde sonzinho aqui no Mini Paredão. Bora começar aqui um hackzinho que eu fiz, né? Tá massa, gostei. Placa MP3, né? Que é a plaquinha decodificadora. Aí, ó, uma ideia boa. Eu também sempre dou essa ideia aqui. Você não tem um pai em alguma coisa, bota a placa MP3. Muito melhor que uns toca-CD aí, viu, papai? Eu comprei um que não era em estéreo. Uma plaquinha dessa aqui é estéreo, né? Acho que pega mais qualidade, né? Tem um LEDzinho. Aí. Aqui tem um cabo, né, de 5 metros. Aqui um paredão, 2 graves de 8. 6 médio de 4,5. Uma corneta de
É 8 ohms sem RMS da RD e um mini tweeterzinho, né? E aí depois Também de um amigo meu que tem lá da Iva Leondinha, né? Ele disse que tinha um cara, só que era maior, né? Um som desse aqui. Ele disse, essa bexiga presta pra nada. Aí ligou o som dele, né? Um porta-mala com 2 graves de 18, 4 cornetas. E tocou lá quando a fé o outro som ligou desses aqui, né? Disse que encobriu o som dele. Ele disse, rapaz, eu saí lá zangado, meu amigo. Umas pecinhas reais desse tamanho. Eu digo, sabe qual é o segredo? É porque tem vários, pô. Tem um monte. Ele disse que ficou morrendo de raiva, meu. O somzinho cobriu ele. eu vou botar outra corneta dessa aqui embaixo. Aqui, ó, vai ter o suporte O som dele também não é regular, né? aqui. Vai ficar 3. Aqui os outros médios. Aqui em cima tem uma bateria de 60. Aqui tem outra, mas que eu não uso. Esse ruído é desse aqui, ó. Aí eu já tentei consertar, mas não tem como, porque ele é muito antigo, acho que já tem mais de 10 anos. Aí ele é só pro grave, eu uso ele só pro grave. Ah, entendi. Esse aqui é pra partes altas, médio e as cornetas. Aqui tá ligado os médios, que são 4 médios de 8 dividido por 4, né? Você entendeu? Entendi. Nós somos bons matemáticos. Nós estudamos juntos na mesma escola. Mas pra 2, né? Cara, certinho com a saída do modo. Eu não quis ligar em 2 porque esquenta demais. Se eu ligar os 2, que é 8, né? E dividir por 2 dá Por isso que ele botou um coolizinho aqui. 4. Aí eu esquenta muito. Aí eu não quis. Aí aqui tá ligado em bridge, né? As cornetas aqui. Agora eu botar esse ventilador aqui do lado do modo, né? Pra entrar vento do lado dele. Se tiver furo, né? Não sei nem se tem furo esse bicho do lado. Que já fecha aí 4, né? Que cada um é 8. Aqui tem Eu tenho um aqui, parece que não tem furo mesmo, não. Ó. um voltímetro. Isso aqui é da... Esse disjuntor aqui é da fonte. Esse aqui é da bateria. Aqui é a fonte, 30 amperes. Tudo Pra bem. mim tá bem. Depois eu vou botar outra de 30 do lado. Aí quando eu ligo aqui, ó, a fonte, Carrega, entendeu? né? Aqui é da bateria. Aqui é do... Esse bicho aqui é do... interruptor é do coolerzinho. Aí. Eu botaria esse cooler. Ah, só que aqui não tem nem furo, né? Tô vendo aqui no coisa aqui. Não tem, né? Aqui tem 2 centrais de LED, uma fica dentro e uma fica fora. Aqui é do LED, aqui do coisa. E aqui é o remote que eu fiz, né? Porque aqui a plaquinha não tem. Tô ligado. Basta um pouquinho tocando aí. Tô arrumando É a mistura da bexiga, viu, meu filho? Mas toca que tem som. ele aí. Essa é a mais tocada dos paredões de toda a gente. Estourou, papai. Essa música aqui, quando era adolescente, tocando essa música aqui, cara. É. Eu tô legal e a geral, tô de boa e que essa uma pisadinha swingada e eu já tô passando mal. Toca que tem som. A mão pra cima e bate na palma da mão. Som que contagia, é o som da sensação. Tô legal e a geral, tô de boa Massa, hein, papai? Olha, assim parece um triton, né? e essa uma pisadinha swingada, já tô passando mal. Coloca a mão pra cima e bate na palma da mão. Tá top, viu, Riquelme? Riquelme, tá top, viu, Riquelme? É doido, é? Vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo William de Salvador, Bahia. Olha, gente, o tamanho da caixa do homem. Gostei do LED, hein? Médio de 12, parece. Que ele botou no cantinho aí, meu amigo. Ave Maria. Aqui toca, viu, papai? Só lembra do meu som, cara. Botar essa posição aqui também. Eu não sei o que é que ela tá falando aí. Ela é um chifre, né? Gostei do... Ah, bem aí tem LED. Eu quero essa grave. Rapaz, você tá doido, o tamanho do som do... Vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Vando Lima. Olha, gente, o som do homem aí, ó. Cachorrada, nada por trás certinha, mas eu gosto é da serrada. Olha, quer namorar comigo, tá de palhaçada. Eu Essa música é massa, hein? sou da putaria, não Cachorro saiu fora, deu me livre. Ai, ligação pra lá. tô valendo nada, tu quer casar.
Cachorrada do cachorro saiu. Nada acontece certinha, mas eu gosto é das erradas. A avó do cantor parece que tá cantando com a mão na boca, né? Massa a coreografia, né? Eu soubesse dançar. Ponte chaveada aí. Modo aqui de... Acho que é 160, se eu acho isso aqui. 150. Tem 1.500 ali. Mas um palmizão, um corneto, uma... Que nem a Super Twitch não, né? É, tá tocando. Mostrando a bicicleta aí. Pra falar disso, eu tenho que comprar uma bicicleta. Bicho é caro, né? Eu tava vendo o preço dessas bexigas, meu amigo. Eu me lembro do tempo da Monarch, que era só R$200. E pra gente era, acho que era R$2.000, né? Eu lembro do tempo da Monarch, né? Do tempo das últimas Monarch que aconteceu. Eu lembro que era R$100. Esses R$100 acho que é uns 3 mil de hoje, né? É a inflação, sei lá. Acho que tá batendo ainda. Massa, melhor. Bem, gente, hoje ficamos por aqui. Muito obrigado a todos por participar dos Sons Inscritos. Se você não mandou o seu vídeo, mande pra gente. Que Deus ilumine a todos, que Deus abençoe, que Deus proteja a todos, viu? Dê um like, deixa um comentário se você gostou da frescura aí. E comenta aqui embaixo qualquer coisa, rapaz. Qualquer coisa que ajuda demais. O YouTube recomendei essa fuleira aí aqui pra alguém. Até o próximo vídeo, hein?